Olá, eu sou Milho, Wonka, Milho e Mini Milho, Wonka. Hoje temos histórias sobrenaturais dos inscritos. Aquelas que você ouve ou vai cagar na calça ou vai dormir com a mãe hoje à noite. Histórias assustadoras e você já sabe, já comenta a sua também nos comentários desse vídeo para o próximo vídeo desse tema, quem sabe eu ler a sua. Pra ver se não inventa, hein? Vamos ao vídeo. Milho, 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 Wonka. Ó, a primeira. Isso aconteceu há muito tempo atrás, há 16 anos. A minha mãe tava feliz, até que aconteceu uma desgraça. Eu nasci, aí não. Essa história eu tenho 100% de certeza que seja real. Mas também não pode ter essa baixa autoestima, né? Você ter nascido não é uma desgraça, fica tranquilo. Próximo. Uma vez eu ganhei um unicórnio de pelúcia roxo com branco de Dia das Crianças. Até aí tudo bem, mas quando eu fui dormir, eu olhei pro lado e aquele mesmo unicórnio estava em pé, de quatro patas, virado pra mim como se estivesse me olhando. E o pior é que aquele bicho parecia aqueles bonecos de meia, tipo os Muppets, que ficava sempre de boca aberta, como se estivesse rindo de ele mim. Ele tá com medo do unicórnio, é isso? Aparentemente. No dia seguinte falei pra minha mãe e ela não acreditou, e ela ainda arrumava a minha cama e colocava o bicho em cima do meu travesseiro toda vez que eu passava pela porta do meu quarto, o bicho tava lá. Aí toda noite eu virava, o bicho tava lá. Até que um dia implorei pra minha mãe tirar aquele bicho de lá, e então ela enfiou aquele bicho em uma mala velha junto com os outros pelúcios que eu tinha. Até hoje eu sinto como se o bicho ainda estivesse me olhando. Olha, eu não notei nada sobrenatural aqui, a não ser coisa da sua cabeça. A única coisa assustadora aqui pra mim é você ter medo de um unicórnio, que pra mim é um bichinho coloridinho. Mas fofinho. Que tem aquele chifre grande no meio da testa que pode te empalar, te matar e enfiar no seu coração. Pode ser, né? De repente é um unicórnio do mal. Próximo. Só ver a minha história. Eu estava de boas na sala assistindo TV com as luzes apagadas, até que eu vi um vulto preto com formato e tamanho de cachorro no corredor, bem de canto de olho, sabe? Aí já me borrei. Ei, é, né? Passou-se um tempo e já tinha esquecido disso, pensando em ser coisa da minha cabeça. Logo após, percebo uma cabeça me observando com os olhos brilhando. Corro para acender a luz, o vulto não estava mais lá. E apago a luz novamente e do nada a cabeça me aparece novamente. Como não sou burro nem nada, deixei a luz acesa para espantar esse satã. Uns 10 minutos depois, acaba a luz. Suspeito que o vulto era o chupacabra. A partir desse dia, as pessoas passam por mim na rua e ficam me encarando como se eu fosse um satanás. Ó, tinha um vulto preto de cachorro. Se acendeu a luz, não tinha nada. Se apagou, e aí apareceu uma cabeça com olho brilhante. Eu acho que a única solução aqui é tacar água benta. Água benta não vai resolver, não. Tem que chamar uns três exorcistas pra tirar todos esses capetão que tá aí no seu quarto, menino. Nossa, mano. Bom, a minha história aconteceu faz bastante tempo, acho que 2009, 2011. Meu pai trabalhava em Santos, muito longe. Então ele saía na segunda-feira e só voltava na sexta. Ficavam eu e meus dois irmãos e minha mãe sozinhos. A gente sempre soube lidar com essa situação. Eu costumava dormir com a minha irmã. Nesse dia, minha mãe disse que estava se sentindo mal, tipo, sentindo uma presença ruim, e pediu pra eu ir dormir com ela. Ok, eu fui. Aí quando deu 3 da manhã por aí, eu e minha mãe ouvimos uma criança correndo no corredor. Não é que ser uma criança, né? Esses capetinhos mirinhos, o que mais assusta. Sabe aqueles mini passinhos de capiroto? E minha irmã acordou assustada, dizendo que tinha visto um vulto branco deitar em cima dela. Era só o que faltava, agora apareceu o fantasma safadão. É, aparentemente é isso mesmo. O fantasma deita em cima da sua irmã, alguma coisa tá errada. Meu irmão é sonâmbulo e levantou da cama, todo embrulhado no cobertor, e ficou olhando pro nada. No final, todos dormimos no quarto da minha mãe. Até hoje lembro disso e me arrepio. Nunca tinha acontecido nada parecido comigo antes. Olha, aqui é outro caso que a sua casa tá assombrada, mas no caso aqui os seus parentes também. Você já é irmão de 2 capirotes e nem sabia. Essas pessoas que assustam no escuro, ficam fazendo coisa, você tá maluco. Eu tenho medo de sonâmbulo também. Quem não tem medo de sonâmbulo? Tá louco. Milho, eu sou desses que vê vultos e sente espíritos, tá ligado? Minha família toda é meio assim. Uma vez, quando eu já estava deitado, olhei pro meu guarda-roupas e vi em cima uma silhueta preta, na pose estilo Homem-Aranha, sabe? Como assim? Ah, tava meio assim, ó. Eu só que faltava agora o fantasma de que nem história de quadrinho. Não dava pra ver o rosto e nem se era menino ou menina, mas dava pra ver que tinha alguém lá e que estava me olhando. Cara, pensei em tanta coisa, tão pouco tempo, meu. Pensei em ligar a luz, levantar, chegar perto pra ver melhor, mas, cara, eu congelei. E na hora que devia ser umas 3 da manhã, nem passou pela minha cabeça gritar pela minha mãe de tão preocupado. Véi, sei lá, só congelei. Virei por outro lado e tentei dormir, tentando pensar que era só minha imaginação. O pior é que às vezes eu olhava de novo e ele ainda estava lá. Que é isso, nego. Dormir e na manhã seguinte não parava de pensar naquilo. Você não contou como que sumiu, que se fez alguma coisa com você. Ele te matou, sei lá, te arrancou a cabeça. Não, mas aí ainda tá contando a história. É,
é verdade, não esqueci. Não contou o que aconteceu, no fim das contas. Milho, essa história não é minha, é do meu professor. Então, eu estudo numa escola que fica ao lado de um cemitério. Aqui é muito estranho e macabro. Sempre alguém diz que ouve passos quando estão sozinhos. A escola do lado do cemitério já não é um lugar para se frequentar. Aí não dá. Meu professor teve que voltar pra escola pra pegar seu celular que tinha esquecido. Já eram 7 da noite e não tinha ninguém no colégio. Ele foi até lá, à sala dos professores, quando ouviu alguns gritos de desespero / socorro, vindo da quadra. Ele pensou que tinha algum aluno lá ainda, normal. Ele foi verificar e não tinha ninguém lá. Ele voltou pra sala pra fechar a porta, então ele ouviu o barulho de coisas caindo na cozinha. Isso foi a gota d'água. Ele foi embora e deixou a porta aberta. Saiu todo cagado, né? Tenho certeza. Todos os alunos devem ter ganhado uma vaga na semana inteira que esse professor não voltava mais. Milho, uma vez eu acordei e dei de cara com uma fera horrenda, mas daí vi que era apenas o espelho na minha frente. Não, tem histórias de baixa autoestima. É pra contar coisas sobrenatural que você não sabe explicar, tá bom? Por mais que você não sabe explicar a sua cara também, né? Mancada, aí não pode. Próximo. Milho, teve uma vez que eu tava no meu quarto assistindo anime, aí me deu uma vontade de comer alguma coisa. Fui na cozinha, até aí tudo bem. Mas quando eu desliguei a luz da cozinha, tudo ficou escuro, natural, né, que isso aconteça. E quando eu estava no corredor, eu fiquei ouvindo uma pessoa me chamando na cozinha. Só que aí eu buguei, porque eu tinha acabado de sair de lá. A voz me chamou de novo. Falou, João, vem cá, você tá maluco. Aí eu me arrepiei todo, saí voando até o interruptor mais próximo, só que quando eu liguei a luz, não tinha ninguém. E aí? Quem era essa voz que te chamava, João? É, quem era? E eu não sei, ele não sabe, não saberemos. Acho que ninguém nunca vai saber o que era esta voz. E talvez seja melhor não saber. Essas foram as histórias cabulosas dos inscritos desse vídeo. Não esquece de deixar só aqui embaixo, que não seja muito longo. E que também não seja uma mentira muito cabeluda. Deixa o like se não deixou ainda. Espero que você tenha gostado. Até o próximo vídeo. E tchau!